Könnte ich das WLAN-Passwort haben? Como vocês comentaram aí, realmente uma tradução possível é: eu poderia ter a senha do Wi-Fi? Então, essa perguntinha, ela é muito importante para quem fica muito tempo na internet e às vezes você quer economizar seu pacote de dados de internet. Então, essa perguntinha vai te ajudar a economizar esse pacote de dados, porque você pode estar ali no estabelecimento comercial, no restaurante, enfim, que tem Wi-Fi, e você pode fazer essa perguntinha. Então, já dê print na tela aí, já anote, porque ela é importante. Ela também é importante porque você pode estar num outro país e você está ali... num outro país, você não tem seu pacote de dados de internet funcionando, você está sem sinal da sua operadora e você precisa conversar com seu marido, com seu filho, com seu marido. E aí você corre ali no estabelecimento e pergunta qual é a senha do Wi-Fi. Então, anote essa perguntinha porque você vai precisar dela em algum momento no seu dia a dia. E quanto mais você aprende as perguntas que você utiliza, mais você se aproxima de ser independente no alemão, que é o foco, né? Que é um foco importante que você tenha, né?